Boa tarde, alunos, tudo bem? Como passaram de final de semana? Eu passei bem. Vamos dar início à nossa aula com o nosso calendário. Olha lá, Escola Fênix, a nossa cidade Curitiba. Hoje é dia 18. 18 de maio do ano de 2020. Vamos colocar lá no nosso calendário visual. 18 de maio, segunda-feira. E como está o tempo hoje? Hoje tem sol. Está um sol bonito, maravilhoso. E a nossa aula de hoje vai ser de matemática. Essa semana toda nós vamos trabalhar com a matemática, tá certo? Então a professora vai mostrar aqui uma tabela que a professora fez para a gente iniciar. Esta é a tabela, tá? Percebam que nós temos aqui bolinhas, tá? São 10 bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lembrar dos numerais de 1 a 10? Número 1, número 2, número 3, número 4, número 5. Número 6, número 7, número 8, número 9 e número 10. Então, hoje nós vamos trabalhar subtração. Ó, a professora vai colocar aqui, ó, 2 menos 1. Vamos colocar aqui embaixo no quadrinho, 2 menos 1. Então, nós vamos pegar duas bolinhas, uma, duas bolinhas. Vamos tirar uma bolinha, 2 menos uma. Fica igual a número 1. Agora vamos para o próximo cálculo. Menos um. Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar três bolinhas aqui de cima da minha tabela. E pôr no quadro. Uma, duas, três. Três bolinhas menos uma, tá? Então nós vamos tirar uma. Quantas bolinhas sobraram? Uma, duas. Sobraram duas bolinhas. Então o resultado da conta é número 2. Vamos para mais um cálculo. Agora, 4 menos 1. Então, eu vou pegar, vou colocar aqui o 4 menos 1. Vou pegar quatro bolinhas. Uma, duas, três, quatro. Quatro bolinhas. Menos um. Menos uma bolinha, que é o que está pedindo na conta. Qual que vai ser o resultado da subtração? Uma, duas, três bolinhas. Número 3. Vamos para a próxima conta. Agora tá pedindo lá 5 menos 1. Vamos colocar aqui a conta, vamos pegar cinco bolinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco.
5 bolinhas menos uma. Então, vamos tirar uma e vamos colocar no nosso copinho. Vamos contar quantas bolinhas? Vamos contar quantas bolinhas sobraram? 1, 2, 3, 4. Então, o resultado da minha conta é o número 4. Vamos colocar aqui. Esse é o resultado da minha conta. Agora, vamos para o próximo cálculo. Vamos voltar as bolinhas no lugar. Vamos tirar esse cálculo daqui. E vamos para o próximo, a próxima subtração. 6 menos 1. Colocamos a conta aqui, no quadradinho. Vamos contar 6 bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abaixamos 6 bolinhas no quadro da tabela. Menos uma bolinha. Então, vamos tirar uma bolinha e vamos colocar no copo. Quantas bolinhas sobraram? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5 bolinhas. Então, o resultado da minha subtração, número 5. Ok? Agora, vamos para o nosso próximo cálculo. Vamos botar as bolinhas no lugar. Vamos tirar esse resultado daqui. E vamos para o próximo cálculo. Agora, está pedindo lá 7 menos 1. Vamos colocar a conta aqui. Vamos contar 7 bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abaixamos 7 bolinhas no quadro da tabela. Menos 1. Então, vamos tirar uma bolinha. Vamos contar quantas sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o resultado na nossa conta é o número 6. Olha lá o resultado da nossa conta. Agora, vamos para o próximo cálculo. Voltamos as bolinhas no lugar. Tiramos o cálculo antigo. Já sabemos o resultado dele. Agora, está pedindo 8 menos 1. Vamos descer 8 bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bolinhas. Vamos tirar uma bolinha, menos 1. Vamos contar quantas sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bolinhas. Então, o resultado da minha conta, da nossa conta, é o número 7. Mais um cálculo. Voltamos as bolinhas no lugar. Tiramos o cálculo antigo. Agora, outra subtração. 9 menos 1. Então, o que eu tenho que fazer mesmo? Descer 9 bolinhas para o quadro da tabela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Desci 9 bolinhas. Tá pedindo o que mesmo? 9 bolinhas e tira uma bolinha, né? Olha lá, uma bolinha. Então, vamos tirar uma bolinha. Vamos contar quantas sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, o resultado da minha conta, olha lá, número 8. Colocamos aqui. Agora, vamos para a última conta. Então, vamos tirar a nossa conta antiga. A última subtração, né? Agora, tá pedindo lá 10 menos 1. Então, nós vamos descer 10 bolinhas. Lembra que tinha 10 bolinhas? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Descemos 10 bolinhas. O que está pedindo mesmo a conta? São 10 menos o número 1. Então, vamos tirar uma bolinha. Vamos contar para ver quantas sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bolinhas. Então, o resultado da minha conta, número 9. Gostaram da atividade? Eu gostei, achei super bacana. Procurem tentar fazer em casa. E uma ótima segunda-feira. E até amanhã na nossa próxima aula, que vai ser de matemática também. Trabalho com os numerais. Tchau!